São Francisco Xavier, pertinho de São José dos Campos. Foi esse cenário bem bonito que você está vendo, que a Caoa Chery escolheu para apresentar seu novo SUV, o Tiggo 3X, um carro mais moderno. E ele fica bem entre o Tiggo 2 e o Tiggo 5X. Esse camarada que a gente vai conhecer agora. Vamos começar falando dele por fora. Vou te mostrar alguns detalhes bem legais. A Caoa Chery está acelerando no Brasil, principalmente no segmento dos SUVs, que é o que mais cresce. O Tiggo 3X, produzido na fábrica de Jacareí, no interior de São Paulo, chega para quem busca um SUV compacto e com mais requinte. As dimensões são as mesmas do irmão quase gêmeo Tiggo 2, mas as semelhanças param por aí. O Tiggo 3X inaugura um novo motor que vamos falar daqui a pouco, quando a gente estiver ao volante desse SUV. O visual também é novo e mostra a tendência que a marca vai adotar nos seus próximos veículos. Os faróis ficam na parte de baixo e as luzes diurna de posição, o DRL, fica na parte de cima, estão mais estreitas. A grade muda dependendo da versão. Essa que a gente está mostrando é a da Pro, a mais completa, e que custa R$ 99.990 agora no lançamento. Nas laterais, as molduras das caixas de roda em plástico preto seguem a tendência dos SUVs. A versão Pro conta ainda com a inscrição Tiggo no detalhe do vidro lateral traseiro, com uma moldura cromada na linha de cintura dos vidros. Na traseira, uma barra em preto brilhante liga as lanternas. Isso dá um ar de mais sofisticação. As rodas, com desenho exclusivo para cada versão, foram desenvolvidas especialmente para o mercado brasileiro. Por dentro, o SUV da Caoa Chery vai muito bem. Detalhes bem cuidados e acabamento que agrada, com bancos em couro, detalhes que imitam alumínio, fibra de carbono e outros em black piano. A central multimídia de 9 polegadas que espelha o seu celular é bem intuitiva e de boa navegação. A versão Pro traz ainda um cluster digital com tela de LCD de 7 polegadas colorida. Embora seja um SUV para 5 pessoas, o espaço é bom para 4 adultos. Com 2,55 metros de entre-eixos, quem viaja no banco traseiro não pode esperar muito. O porta-malas é bom para o seu tamanho, 420 litros. Feitas as apresentações, que tal a gente colocar o carro em movimento? Então vamos lá, além da gente mostrar para vocês, né, essas características do Tiggo 3X, que é um SUV bem bacana, bem ajustado, bem bonito. A minha missão é falar um pouco da experiência, da sensação de dirigir esse carro. Por muito tempo a gente criticou o design e o acabamento de carros de origem chinesa. Esse carro aqui ele foge totalmente disso. A Caoa ela já tem navegado aí por um terreno muito bom em termos de veículo, né, de acabamento, de qualidade. Então você é o que você percebe quando você está ao volante de um dos seus SUVs, principalmente. Desde o Tiggo 2, que é a versão mais espartana desse carro, né, eles compartilham a mesma plataforma, tem o mesmo tamanho, o mesmo entre-eixos, é um SUV compacto, então por isso que a gente falou do espaço no banco traseiro, que claro, não vai ser um espaço tão generoso. Mas assim, aquele SUV urbano que você, né, para você andar no seu trajeto, e acho que até também encarar uma estrada, como a gente disse, né, tem que ir com 4 a bordo, 5 ali já, o do meio ali vai, tem que ser realmente uma criança, alguém pequeno, para você poder ter um certo conforto. Mas assim, a sensação de dirigir esse carro é muito boa. A gente está numa estradinha bem sinuosa, a gente vê o, né, o comportamento dinâmico de suspensão, carro muito ajustado. Os SUVs ele já tem uma carroceria um pouco mais altinha, mas mesmo assim fica muito legal, você tem um carro na mão. Esse motor, que ele é pela primeira vez usado no mundo, nesse carro, legal, 1.03 cilindros de 102 cavalos e 17,1 kg de torque, é associado a um câmbio CVT que simula 9 velocidades. E esse CVT ele foi muito bem ajustado, ele não tem aquele delay na hora de acelerar. E claro, né, o CVT tem essa característica de ter uma aceleração mais suave. Tem um consumo legal, anda bem, mas não é
não tem aquela pegada. O que, que a gente percebeu em termos de consumo? E tá, assim, na gasolina. Eu vou falar assim, eu fiz duas medições. No trecho cidade, ele fez 11.2. E na estrada, nesse trecho que a gente está passando, 12.2. Talvez numa situação que não seja de teste, onde você acaba dando uma aceleradinha, você, né, tentando extrair um pouco mais da performance do carro sem abusar em nenhum momento da velocidade, respeitando os limites, você acaba tendo um consumo um pouco mais alto. Eu acredito que num uso a gente consiga ter marcas até melhores do que isso. Um trabalho muito legal que a Caoa fez nesse carro, a Caoa Chery, foi no isolamento acústico. Então ele é bastante silencioso, né? Ele tem um isolamento legal, o barulho fica do lado de fora. Fala um pouquinho dos equipamentos que a gente tem à disposição do motorista. Você tem piloto automático, você tem nessa versão um painel digital bem bacana, você tem ali todas as informações, é bem fácil, bem intuitivo. Uma central multimídia legal que espelha o seu celular, também dá comodidade. Um detalhe interessante que eu achei foi o monitoramento de pressão dos pneus. Além da pressão, ele também consegue monitorar a temperatura. Por que a temperatura é importante? Se você tiver, por exemplo, um carro desalinhado, aquele pneu que está desalinhado, está desbalanceado, ele tem uma tendência de esquentar mais. Se ele tiver, por exemplo, um parafuso enfiado numa roda e ele não perdeu a pressão, ele vai ter uma tendência de esquentar mais também. Então dá para você entender com esse sistema qual pneu está com algum tipo de problema. Se a temperatura estiver mais alta, você já sabe que tem alguma coisa errada acontecendo com ele. O Tiggo 3X concorre principalmente com o Volkswagen Nivus e o novo SUV da Fiat, o Pulse, que chega nos próximos meses. Na briga entram também, por preço, o Renault Duster, que é maior, Citroën Cactus, Honda WRV e as versões de entrada do Chevrolet Tracker e Volkswagen T-Cross. Bom, a conclusão que eu chego é, para quem busca um SUV mais compacto, uma motorização eficiente, ele anda bem, tem um torque legal, motor turbo ele enche rápido, não tem o delay para acelerar. Tá atrás também de economia, não tá muito preocupado com espaço para carregar muita gente, eu acho que o Tiggo 3X é uma grande opção. Vale a pena você considerar dar um pulinho na concessionária e conhecer de perto. E se você fizer isso, por favor, você deixa o seu comentário. Paulo, fui lá, vi, gostei, não gostei, o que, que você achou? Beleza? E se você chegou também a esse ponto do vídeo e ainda não é inscrito no nosso canal, por favor, dá aquela força, se inscreve, tá? Para a gente continuar crescendo também no mundo virtual do YouTube. Valeu, forte abraço!